foi realizada na noite de segunda-feira, dia 30 de setembro, na sala de reuniões da CIP-CDL, a eleição da nova diretoria do Clube Atlético Patrocinense. Como houve chapa de consenso, a eleição foi por aclamação. O até então presidente Maurício Cunha, que levou a equipe patrocinense à elite do Campeonato Mineiro e a manteve lá, fez um balanço do seu trabalho na direção do clube. Realmente nós, um grupo de pessoas, empresários do patrocínio, juntamente conosco, há 4 anos atrás, né, nós pegamos o Clube Atlético Patrocinense, disputamos a terceira, a segunda e a primeira, foi um trabalho árduo, mas gratificante. E acredito que nós fizemos um bom trabalho. Estou muito feliz por ter realizado esse trabalho, né? Esse te deve aos nossos diretores, diretores de futebol, financeiro, todos aqueles que nos ajudaram, participaram, inclusive também os torcedores que participaram conosco, os empresários que acreditaram no nosso projeto e também a imprensa que colaborou e muito, participando ativamente, juntamente com o nosso projeto. Então, acredito que foi um trabalho compensador, reativou aqueles torcedores antigos que tinha do Clube Atlético Patrocinense e ganhamos aqueles que ainda não tinham visto o Clube Atlético Patrocinense, que é o caso de pessoas que tinham aí de 15 a 20 anos e nunca tinham visto o Clube Atlético Patrocinense. E hoje, o trunfo maior que eu considero foi resgatar os torcedores antigos e esses torcedores que nunca viram Clube Atlético Patrocinense jogar. Então hoje a cidade respira o Clube Atlético Patrocinense, respira futebol, e isso é muito gratificante para a gente ter a cidade inteira envolvida nesse projeto. Sua trajetória no campo? Eu acho que assim, eu dei a parcela de colaboração, tentei dar o melhor, né? Inclusive na outra época tivemos um profissional, participei daquela equipe que subiu para a primeira divisão, tive o privilégio juntamente. Roberto Nakamura era o nosso presidente, eu era o diretor de futebol. Deus quis que na minha gestão, novamente, né, a gente subisse para a primeira divisão, né, juntamente com os diretores, com os meus companheiros, né. Então isso é uma felicidade muito grande, foi um destino, e eu fico muito feliz com isso, por ter participado 2 vezes na trajetória do CAP, subindo para a primeira divisão em 1989 e agora também nesse mandato nosso, subindo novamente, mantendo, que é o principal, mantendo a primeira divisão por 3 anos já consecutivos. Cunha, que teve aprovação por parte dos conselheiros presentes, anunciou a nova diretoria que será empossada a partir de 1º de janeiro, que terá como novo presidente Marco Antônio Silva. Nessa nova diretoria, em relação à passada, foi incluso o segundo vice-presidente, que será o empresário Dalmar Velos da Unet. Já o primeiro vice-presidente segue sendo Florisvaldo José de Souza, primeiro tesoureiro Diogo Rezende da Cunha, segundo tesoureiro Fulvio Eduardo Barbosa, primeiro secretário Maurício Cunha e segundo secretário Francisco Gonçalves da Silva. Marcos Antônio Silva, o novo presidente do Clube Atlético Patrocinense, fala de suas metas. Um trabalho muito de responsabilidade nossa, de toda a diretoria, né? É um trabalho em conjunto, né? Então, nós somos 40 membros aí, são diretores do CAP, não é só 7, são 40. E o planejamento é agora, a gente terminar esses patrocinadores que a gente está trabalhando aí, as publicidades, para que no final do ano aí a gente tenha já um recurso para já assumir com os atletas que a gente está contratando. Então nós já temos aí 70% também dos nossos atletas e comissão técnica já acertados, e a gente deve anunciar nos próximos dias aí alguns nomes já para o torcedor já conhecer. E qual que é o calendário para o ano que vem? Nós temos o calendário. O Campeonato Mineiro deve começar no dia 20 de janeiro, né? Nós apresentamos aqui no início de dezembro. Nós temos o Campeonato Mineiro, que vai até final de março, e a Série B, que começa início de maio, indo até agosto. Né? Então, esse é o calendário do CAP, seria até o mês de agosto do próximo ano. E já sendo definida também a nova camisa do CAP. Exato, já foi feita a escolha aí pelo pessoal da internet, voltaram e escolheram o uniforme do CAP, que será já confeccionado aí nos próximos dias já com os patrocinadores, e a gente vai fazer também a divulgação, fazer o lançamento desse uniforme aí para todos os torcedores, a imprensa e em toda a comunidade patrocinada.